Olá a todos, sou Neirei de Santa Rosa, CEO da Underline Publishing. Hoje nós estamos aqui para apresentar o programa All About Books, com a presença de Meire Damasceno, que é CEO, diretora do Celebration Learner of and Academic Services, e duas de nossas maiores autoras que publicaram livros em inglês. O objetivo é que a Isabel Ricardo e a Cissa Ribeiro, ambas estarão aqui com Meire, conversando sobre a importância do ensino de inglês aos estrangeiros e à literatura, a importância do papel da leitura, da escrita, do livro, da redação no ensino de inglês, que é esse o nosso objetivo. Em primeiro lugar, eu vou chamar a Meire Damasceno. Olá, Meire. Olá, muito obrigada pelo convite. Obrigada às minhas amigas escritoras que estão conosco aqui. É um prazer estar com vocês. Sou lisonjeada em estar na presença de pessoas tão interessantes que têm escrito coisas lindíssimas. Obrigada, Meire. Meire é fundadora e diretora do Celebration Learning and Academic Services e do Celebration Language Institute. Seu interesse pelos estudos de línguas, levou-a à University of Central Florida, onde se formou em primeiro lugar de sua turma, com um diploma de bacharel em inglês e mestrado em educação magna cum laude. Meire trabalha como professora há mais de 30 anos. Os últimos 10 anos foram dedicados às escolas públicas de Orange County, onde ela serviu fielmente e diligentemente como professora de ensino médio. Possui certificações em ensino de inglês, inglês como segunda língua, leitura e português. Sua vasta experiência como educadora levou-a a criar um programa em que há um foco nos pontos fortes dos alunos, e não em suas fraquezas. Seu eficiente método de ensino destaca as habilidades, o esforço, as atitudes e o trabalho de qualidade dos alunos. Isso faz com que seus alunos tenham em que se apoiar à medida que tenham que alcançar um passo mais alto no seu aprendizado. Meire é consultora educacional e trabalha com alunos locais e internacionais. Vai ser muito interessante essa conversa com a Meire. Então, agora eu chamo a Isabel Ricardo, diretamente de Nazaré, em Portugal, nossa querida autora portuguesa. Olá, Nazeide, e olá, Meira e Cissa. É um prazer estar a conversar convosco. Obrigada, Isabel, por estar com a gente. Isabel Ricardo escreveu o primeiro livro aos 11 anos e possui já uma vasta obra publicada não só em Portugal, mas também no estrangeiro. Em 1983, foi publicado seu primeiro livro, A Floresta Encantada, obtendo um prêmio de cultura. É autora de série de grandes sucessos, Os Aventureiros, cujo primeiro volume já vai na décima edição, e atualmente tem 14 volumes. É também autora da Pentalogia Guerreiros da Luz, constituídas pelos livros Sofia Gama, Lucas Cabral, O Segredo da Amazônia, Fernão Dias, Mistério das Pedras Negras. Enfim, ela tem uma vasta obra, né? E uma das suas grandes paixões na escrita para adultos são os romances históricos, com várias edições que revelam um grande sucesso editorial. Muito bem, recentemente publicou pela nossa editora, Underline Publishing, Sofia Gama and the Templar's Prophecy, The Last Conspirator, The Adventures and the Treasure Cave, The Quest for the Lost Map, and The Ghost of the Thorn and the Plants. Mas ela vai explicar tudo sobre esses livros que são deliciosos de ler. E agora a nossa querida Cissa Ribeiro. Olá, Cissa. Olá, pessoal, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês, com a Meire, Isabel, você, Nereide, é um prazer enorme.
Muito, o prazer é nosso. Cissa é escritora, bacharel em Direito. É natural de Arapongas, no Paraná, e reside em São Paulo. Devido ao fato de estar ligada à aviação, conheceu diversos países e diferentes culturas, o que serviu de inspiração para muitos dos seus textos. Iniciou sua carreira literária em 2017 com a publicação do seu primeiro livro infanto-juvenil, As Pontes Mágicas de Clementina, que foi traduzido para o inglês e publicado pela Underline Publishing, que ela vai comentar aqui, The Magical Bridges of Clementine. Em 2019, lançou seu segundo livro, Uma Experiência Diferente, venceu o concurso de contos da Mala de Histórias, organização sem fins lucrativos, com sede em Portugal. Então, nós vamos iniciar a nossa conversa, e a primeira pergunta que eu faço é para a Meire. Meire, conte-nos sobre a sua instituição, quando foi criada, os seus objetivos, conte tudo para a gente sobre a sua criação como fundadora. A minha vida de professora começou no curso de inglês. Há muitos anos atrás, eu já estou nos Estados Unidos há 26 anos, mas foi o meu primeiro emprego. Eu trabalhava num curso de inglês, e como recepcionista de um curso de inglês enquanto estudava. Então, meu amor assim, por ensino de inglês como segunda língua começou ali. E aí você fast forward, você adianta todos esses anos, né? Eu já nos Estados Unidos e formada aqui, e até dando aula no sistema público de ensino, me surgiu a vontade de ajudar não só os meus alunos do high school, mas os pais. Os pais vinham até mim e diziam, o meu filho começou a estudar com a senhora tem 3 meses, já está falando inglês e eu não falo inglês. Eu gostaria de falar inglês. E aí eu comecei a sentir aquele desejo muito forte de ajudar os adultos e os pais. E isso me levou a abrir o Celebration Language Institute, para trabalhar especificamente com adultos. A escola já existe há 12 anos. Aqui em Orlando. E muito recentemente nós recebemos a autorização, né, do CIVES, que é a imigração americana, para que possamos dar visto de estudante. Então, hoje em dia, temos recebido pessoas do mundo inteiro que vêm, né, para Orlando e que vêm aqui para a minha escola para aprender inglês. Então, realmente, a minha escola, hoje em dia, nós abrimos um setor de adolescentes, um setor adolescente e infantil, mas a escola foi aberta realmente para trabalhar com adultos que estavam mudando para os Estados Unidos e precisavam aprender inglês para sobreviver, para ir para a faculdade, para trabalhar. E esse foi o meu desejo e continua sendo o meu desejo, que as pessoas entrem aqui, consigam aprender a língua e que aprendam bem a língua inglesa. Isso aí, com certeza. Por isso esse sucesso imenso da sua escola, né? Crescendo cada vez mais. E aí, o que também... Aí nós vamos abordar agora com a Cissa e Isabel também a importância do inglês na vida delas, né? Então, Cissa e Isabel, por que vocês decidiram publicar em inglês? A gente aqui da Underline agradece esse interesse, mas eu quero saber que vocês deem o seu depoimento. Quem fala primeiro? Eu agradeço também. Muito obrigada. Um prazer. Pode falar, Isabel. Sim, você pode falar primeiro, se quiser. Tudo bem, então. No meu caso, foi uma coisa muito interessante. Essa pergunta veio mesmo a calhar, porque uns anos atrás, acho que me recordo, em 2016, eu fui numa bienal, mas eu estava ocupada, tentando contatos e tal, e eu passei por uma palestra que estava justamente no palco o Maurício de Souza. E eu fui andando, passando, andando, e eu vi um garotinho de 10 anos no microfone, ele perguntando... Por que você decidiu escrever seus livros em outro idioma? E a resposta dele foi assim, simples, e ele disse, porque eu quero que mais leitores leiam as minhas histórias. Aquilo ficou na minha cabeça, quando vocês agora me perguntam isso, basicamente é isso. Mas eu tenho que agregar ainda uma percepção minha própria. Eu tinha 12 anos, comecei a estudar inglês aqui no Brasil e tive a oportunidade de ser
aluna, intercâmbio, fazer o intercâmbio de estudantes em Virgínia, né? E quando eu voltei aos 18 anos, eu voltei maravilhada, porque afinal eu me comunicava com as pessoas e meu inglês ficou perfeito. Depois eu passei a ler para não esquecer. Enfim, o que aconteceu? Eu voltei com muita vontade de viajar e fui ser comissária de bordo. Comissária de bordo, falava inglês. O que acontece? No momento que a VASP faz os seus primeiros voos para Curaçao, Aruba, eu, recém-contratada, uma garota, passo na frente de todos os meus colegas de anos e anos e anos e vou fazer os voos internacionais de uma companhia aérea. Quer dizer, para mim, abriu realmente portas, não? Foi muito, muito importante. E aquilo me deu uma autoestima incrível, tal. Depois disso, eu tive a oportunidade, então, de entender que línguas são vitais para você ter autoestima, para você conseguir transpor obstáculos no seu meio de trabalho, como ela mesma disse, para se integrar numa nova vida. Por isso, e aliado ao fato que, sim, quando você traduz um livro, você alcança mais leitores. Então, é justamente isso, a importância de que mais leitores possam ler as minhas histórias. Por isso, e agregado ainda o fato de ser indispensável o idioma inglês, que todos nós sabemos que é falado no mundo inteiro. Né? É isso mesmo. Agora, Isabel. Bem, eu desde miúda tive sempre um sonho muito antigo, tenho um sonho antigo de ter os meus livros traduzidos para o máximo de línguas possíveis. Para ir parar às mãos de crianças, jovens, adultos. Foi sempre o meu sonho ter livros publicados em inglês, francês, espanhol, italiano. Ainda espero conseguir as outras línguas todas. Então, o que eu desejava na altura é que, além de saber que os meus livros estavam a ser lidos por outras nacionalidades, por outras pessoas de outras nacionalidades, gosto de levar a história de Portugal além fronteiras. Portanto, nestes livros de mistério e aventura, escritas por uma escritora portuguesa, passada em Portugal, e divulgando não só o património cultural, portanto, a história de Portugal, como já falei, acho que é importante transmitir a nossa cultura portanto, aos estrangeiros, para aqueles países que falam a língua inglesa, que são bastantes, e acho que a minha missão é levar a literatura portuguesa, neste caso juvenil, infantil e também romances históricos. Um dos que estão para sair é passado numa época muito conturbada em Portugal, quando Portugal estava subjugado pela Espanha durante 60 anos, então conta a história da Revolução com muito mistério e muita aventura. Então vou levar a Revolução de 1640 aos estrangeiros. Portanto, é isso. Além disso, né, você leva todo esse conhecimento, essa pesquisa que você realiza para o mundo, né, para muita gente, e o inglês abre portas, como a Cissa falou e como a Meire sabe muito bem, que realmente é por aí que você vai ser mais conhecida a nível mundial, né? Além disso, a preocupação da tradução, né? Da qualidade da tradução. Isso é que é muito importante, e nós tivemos a oportunidade, tanto a Cissa, depois ela vai falar um pouco do livro dela e do tradutor, como a Isabel também, que nós tivemos o apoio do Instituto Camões e da Digilab para traduzir o livro, né? Da Isabel, exatamente por esse objetivo que ela acabou de citar, que é levar a cultura, a literatura portuguesa ao mundo, né? E Meire, o que que você acha disso, né? Como fundadora, diretora de uma instituição tão renomada, que está crescendo cada vez mais aqui, entre não só brasileiros, mas com gente do mundo inteiro, como você falou. Qual a importância desse trabalho com livros, né, a literatura para o ensino da língua inglesa?
Meus queridos amigos que estão nos assistindo, a leitura de livros, a literatura é essencial para o aprendizado da língua. Infelizmente, os alunos chegam até nós querendo, eu quero conversation, eu quero conversar em inglês, eu não quero mais nada. O aprendizado de uma língua, ele tem quatro áreas. Você tem que aprender a ler, certo? A escrever, a escutar, falar. E não é a maneira mais importante e interessante de desenvolver a sua leitura do que lendo livros. É por isso que no high school as crianças leem. Eu dava aula de 11ª e 12ª séries. E nós tínhamos listas de livros, né? Tinha a Young Adult Literature, que a gente chama aqui nos Estados Unidos de YA, né? YYA, Young Adult Literature. Nós tínhamos listas que as crianças, de livros que eles tinham que ler durante o ano. E por quê? Porque quando a criança lê, e lê alguma coisa de qualidade, né? Então, a gente está falando de livros, de escritoras maravilhosas como vocês, livros. A pessoa que está aprendendo uma língua escreve melhor, começa a escrever melhor, porque a maneira com que você escreve, que vocês escrevem, servem para mim, para os alunos, como o quê? Como um exemplo de como escrever. E muitas vezes eu usava um autor como um exemplo de como escrever. Estimula a criatividade do adulto e da criança, melhora substancialmente o vocabulary. O vocabulary improves. Seria mais fácil para mim falar inglês, viu? O vocabulário fica muito, muito melhor. E trabalha até a memória das crianças e dos adultos. Muita gente não entende que a memória também é trabalhada com a leitura. E desenvolve a interpretação de texto. E é essencial para que os alunos façam provas como o FSA aqui na Flórida, SAT, ACT, GED, GRE. E essas são siglas de provas que são aplicadas nos Estados Unidos. O SAT é a prova que seria o nosso vestibular. E se a criança, se o adulto, a criança, o adolescente não sabe interpretar um texto, ele não consegue passar nessa prova. Então, a leitura de livros é essencial. E a gente usa, pelo menos aqui na minha escola, nós usamos literatura de várias formas na sala de aula. Por exemplo, os alunos leem em voz alta textos de livro para que nós possamos trabalhar a pronúncia do aluno em inglês. A gente pede que eles leiam frases e não palavras para que a leitura não seja picada, que haja uma fluência ao ler. A gente desafia os alunos com livros. Por exemplo, nós temos livros para alunos iniciantes, alunos intermediários e alunos avançados. E agora estarei incluindo alguns novos livros que vão chegar até mim, espero, dessas autoras maravilhosas, para que possam ser usados aqui na Celebration. Seria um prazer, um orgulho poder ter os livros de vocês aqui para que nossos alunos estejam lendo aqui. Então, Underline pode fazer isso acontecer, né, Underline? Claro, com certeza. Será um prazer. Vão ser parte da nossa biblioteca aqui com muita honra, porque são usados em sala de aula. A leitura é usada em sala de livros, é usado em sala de aulas e em várias, várias estratégias aqui do meu currículo usam a leitura de livros. Então, são importantíssimas. Não tem como você aprender uma língua estrangeira sem ler. É verdade, com certeza. Mas e o legal é você trazer livros de que a criança, e o aluno, ou o adulto, o leitor, aprecie, goste, se interesse, que seja bem escrito, que tenha qualidade, né? Que é o que a Underline faz. Uhum. Isso é muito importante, porque um aluno que está no processo de aprender uma língua, ele precisa de um livro bonito, atrativo, né? Com uma boa capa, com fotos coloridas, coisas que chamem a atenção. Até porque, quando a gente está lendo um livro, a gente não trabalha só a leitura, mas também as fotos. Porque a gente olha, por exemplo, a capa e a gente pergunta para o aluno, vamos fazer algumas... I don't know the word in português. Como que fala isso em português? Vamos guess. O que você acha que esse livro... Sobre o que será esse livro, baseado na capa? Entendeu? Então, o aluno começa a fazer inferences sobre o livro baseado na capa do livro. Uhum. E depois a gente lê, e eu sempre falo assim, what do you see in the picture? O que você vê nessa foto? E ele fala, eu vejo mar, eu vejo... E a gente está desenvolvendo vocabulário, mar, the sea,
cells, sky, flowers. Então, tudo que há no livro é trabalhado. Eu trabalho até o cheiro do livro. Smell the paper. Você sente o cheiro do papel. Eu sou apaixonada por leitura. Você sente o cheiro do papel. Como é diferente? Você sente cheiro no celular? Não. Mas você pega um livro, você sente as folhas, você abraça a folha. Então, tudo isso é trabalhado aqui para que os alunos tenham realmente esse amor e esse interesse por livros. É isso aí. Então, agora você vai ouvir um pouquinho sobre cada um dos livros que as nossas queridas autoras aqui publicaram conosco. Quem quer começar? Isabel ou Cissa? Deixa eu falar, porque o meu é curtinho, e depois ela tem todos os dela para poder, né, ficar realmente. Então, o meu livro, ele se chama The Magical Bridge of Clementine. A capa, como você disse, é maravilhosa, que é underline proporcionou. Essa capa é diferente da versão em português. Enfim, esse livro é uma versão em inglês que foi traduzida pelo professor John Milton, que é titular de tradução da USP. E ele, gentilmente, enfim, eu conheço, e ele foi muito gentil e fez a tradução da minha história, As Pontes Mágicas, The Magical Bridge of Clementine. Aqui, nessa primeira página, isso é importante, eu preciso salientar, que são os desenhos da minha sobrinha, minha musa inspiradora, que está bem aqui, claro, que ela que, enfim, quando nasceu, aquela história, você tem que fazer a sua criança, a sua sobrinha entrar nesse mundo, e enfim, escrevi várias histórias, tem algumas em e-book também, enfim, e a tradução do professor John Milton é bastante rica, até a mim que conheço o idioma, é uma delícia você ler isso, e as ilustrações são de Melissa Lagoa, são belíssimas, muito modernas, bastante originais, enfim. E essa história é sobre uma menina que ela é muito imaginativa, ela ama pontes. Sempre que ela passa por ponte, ela vislumbra mundos incríveis. Então, é sobre o poder da imaginação, da criatividade, porque ela adora desenhar. E ela decide colocar toda aquela vivência nesses momentos de grande imaginação, ela desenha. Enfim, no decorrer da história, são umas 30 e, deixa eu ver aqui, 31 páginas, isso, bastante escrita. Ela se desenvolve, ela evolui, ela perde os seus medos e tem o ápice da história é a sua festa de aniversário, que é bastante interessante. Depois daí a coisa flui de uma maneira incrível, que eu acho o máximo. Enfim, e é isso, essa é a história da Clementine, minha querida. Muito divertida e imaginativa, como você falou, e tem uma mensagem tão sensível, tão importante, né, de respeito à criança, respeito ao indivíduo, né, e à sua vontade de ser, enfim. Então, é um livro muito gostoso de ler, tem um texto denso, não é um texto simples, né? É voltado para as faixas de 10, 12, até 15 anos. Né? E agora a nossa Isabel Ricardo, que vai nos apresentar aí a sua obra em inglês, tão importante, inclusive a questão da tradução, feita com esse apoio do Instituto Camões e da Digilab. E aí a gente quer saber tudo. Vamos lá, Isabel, é sua vez. Eu vou começar por mostrar à Meira e ao resto das pessoas que irão ver a gravação O Fantasma das Cuecas Rotas. É um livro que já tem várias edições e é muito querido não só das educadoras e professores, como também das crianças. Isto é com um fantasminha que era muito traquino e brincalhão e um dia, a escorregar no corrimão do casarão assombrado onde vivia, rompeu as cuecas, ficando sempre a chamar-se Fantasma das Cuecas Rotas. Ora, no início ele achou muita piada ao nome, mas depois começou a perceber que os outros fantasmas só lhe chamavam Fantasma das Cuecas Rotas para gozarem com ele
e começou a sentir-se muito triste. Começou a ver que não o tratavam da mesma forma que tratavam os outros fantasmas. Então, a partir dali, ele decide ir viver sozinho, acaba depois por conhecer a fantasma do vestido ao contrário, que era uma fantasma muito despistada, e acabam por fazer uma amizade. Isto tudo para lançar a mensagem às crianças que somos todos diferentes, mas somos todos iguais. Não devemos fazer diferença entre as pessoas que são diferentes de nós. E realmente ele faz sempre muito sucesso e foi um prazer enorme. Foi o primeiro livro publicado em inglês pela Underline Publishing. Depois, isto é o primeiro livro de uma série de aventuras. Estou a ver se isto fica bem ali na... Onde é que se verá melhor? Vê-se bem, não é? O primeiro livro em português chama-se Os Aventureiros na Gruta do Tesouro. Os Aventureiros são uma série de aventuras com três rapazes, uma rapariga e um corvo. A particularidade desta coleção é que as personagens, em vez de serem inventadas, foram inspiradas nos meus sobrinhos. Então, todos eles existem. Eu, quando vou às escolas, falo nos meus sobrinhos e os alunos divertem-se a valer, porque também o corvo da... Vocês sabem que os livros de aventuras normalmente é um cão. Eu escolhi um corvo, pertence a uma pessoa que eu conheço, e este corvo fala mesmo pelos cotovelos. E então faz sempre um sucesso enorme. Este livro é passado na Nazaré, eu sou de lá, e é quando os dois rapazes, o Toju e o Daniel, acabam por conhecer uns primos de Lisboa que vão para a casa deles muito contrariados porque não conheciam aquela tia, nem os primos. Então há uma grande discussão até que eles começam a formar um elo devido a uma desconfiança que têm de um hóspede da tia Cristina. A partir dali começam a investigar, depois envolvem-se também com uns certos patifes e também fala de um submarino alemão que está afundado na Nazaré. É um livro que tem sempre muito mistério, ação e suspense, que acho que é muito importante para cativar as crianças e os jovens. Portanto, é uma coleção que tem uma função pedagógica, porque além de cativar os mais jovens para a leitura, divulga o património histórico e cultural de Portugal. Depois, este livro então teve o apoio à tradução que eu maneirei disse do Instituto Camões, da Direção-Geral do Livro, dos Arquivos e das Bibliotecas, a DGLAB, e também do município da Nazaré na tradução. Depois foi este, saiu também em maio de 2021, em português é Em Busca do Mapa Perdido, é o primeiro de uma série que se chama Porto do Graal, é uma trilogia, e começa no dia 13 de outubro de 1307, que foi o dia do maior ataque surpresa organizado todos os tempos. Foi organizado pelo rei francês daquela altura, com apoio do Papa, e o objetivo deles era aprisionarem e matarem cerca de 15 mil templários. Então foi considerado um ataque, portanto, nem na atualidade há nada que se compare. E então... Este templário, que é o Jean-Luc, consegue escapar de Paris no dia do ataque, na posse de um objeto valioso, que era um mapa com a localização do tesouro dos templários, que até o momento ninguém consegue descobrir onde é que ele foi escondido. Ele vai se refugiar no único país que não obedeceu a ordem do Papa, que foi Portugal, e o rei Dom Dinis, além de proteger os templários portugueses, dava refúgio a todos os templários estrangeiros que aparecessem, e depois é passado na atualidade com quatro jovens que vão deparar com uma quadrilha internacional que anda em busca do tal mapa perdido. Portanto, eles não sossegam durante todo o livro. Também teve o apoio, como a Nereia disse, da DGLAB, do Instituto Camões, e neste caso do município de Sesimbra, porque é passado lá. Este livro, em dezembro, recebeu 5 estrelas de uma organização norte-americana de professores, editores e escritores, que é a Literary Titan, e em janeiro ofereceram-lhe distinguiram-lhe com uma medalha de ouro, que eu nunca recebi medalhas de ouro nenhuma. Portanto, este também recebeu já um prémio este ano, pela mesma organização. E agora, a novidade é esta, que é muito especial para mim.
é Sofia Gama e a profecia do Templar. Eu não digo em voz alta por causa da pronúncia, para não vos escandalizar. E então, também, é uma pentalogia muito especial, porque começa há cerca de 1000 anos, com uma grande batalha entre 1000 templares, cá estão eles novamente, e uma criatura terrível que eles conseguem aprisionar nos subterrâneos de um templo. Está aqui o templo, não sei se conseguem ver. Ora, a criatura diz que só conseguiram mantê-la presa durante 1000 anos. Quando passarem esses 1000 anos, irá libertar-se para destruir a humanidade. Desses 1000 templários, há um que sobrevive à batalha, matei os 999 todos, e faz uma profecia que ao fim desses 1000 anos, quando o Senhor das Trevas estiver prestes a libertar-se, nascerão 3 crianças que terão dons especiais e que falarão a mesma língua. Naquela altura, há 1000 anos, pouco se conhecia além do continente europeu, portanto foram os portugueses que andaram a descobrir 2/3 do mundo. E então, nesses 1000 anos, vai haver sempre servos do Senhor das Trevas que vão tentar descobrir onde nascerão as crianças para as iluminar logo a nascença. E então esta criança, a Sofia Gama, nasce em Portugal e ela durante 13 anos escapa ao inimigo. Porque como a profecia falava que eram 3 guerreiros, e o inimigo convenceu-se que eram 3 rapazes. Ora, no dia que ela está numa visita com a escola ao Oceanário em Lisboa, ela em contacto com a água e com os golfinhos, os dons dela vão revelar-se de uma forma extraordinária. Isto porque cada criança vai estar ligada a um elemento da natureza e a um animal. A portuguesa tinha que estar ligada à água. Então a profecia diz assim: 3 guerreiros corajosos em 3 continentes nascerão. Com seus dons prodigiosos, o Senhor do Mal enfrentarão. Grandes poderes irão ter e a mesma língua falar. O mal para sempre vencer e o reino das trevas acabar. Portanto, a língua é portuguesa. Depois, mais tarde, os guerreiros, um vai nascer no Brasil e outro vai nascer em Angola. Portanto, e etc, etc. Você não pode contar toda a história. Assim não pode. Vão ser importantes e não falo mais. Isto aqui é só para vocês verem que é passado uma parte na Nazaré também. A terra das ondas gigantescas vai estar muito ligada à história. Depois eu tenho um para sair, que está brevemente para sair, que é o tal romance histórico. Não sei se posso falar agora nele ou não, mas já falei há um bocadinho dele. É isso mesmo. A Isabel se entusiasma muito realmente com os livros, porque são pesquisas, são histórias, romances e ficção, muita aventura. E cativo o leitor, sim, ele não para de ler mesmo, são livros com 400 páginas, alguns, né Isabel? E realmente é uma história encantadora. E a tradução foi feita por um especialista escolhido pelo Instituto Camões, a Isabel foi aprovada pelo Instituto Camões e pela Digilab. Então a gente garante que seja uma língua, né, adequada, a tradução seja adequada e etc. Então, parabéns, Isabel, obrigada pela sua exposição. Realmente é um orgulho a gente, como Underline, trazer essa sua obra para cá, para os Estados Unidos, levando o maior número de pessoas, toda essa. Esse romance, essa ficção, essa aventura que você tão bem cria, né? Ô Meire, agora eu gostaria que você desse assim as suas palavras finais, o que, que você gostaria de comentar sobre o nosso programa e sobre a sua mensagem para os nossos ouvintes, telespectadores. A mensagem que eu deixo para todos vocês, e especialmente aqueles que estão em busca de aprender uma nova língua, e aqui eu coloco o inglês, né? Porque os livros foram feitos em inglês e é o que nós ensinamos aqui na minha escola em inglês. Por favor, leiam. Não importa o gênero que você esteja lendo, mas leia alguma coisa que você goste. Por exemplo, eu agora estou na fase de eu estava lendo muita ficção, passei para ler biografias e voltei para ficção de novo. Eu tenho fases na vida. Mas que seja romance, terror, biografia, romance policial, aventura, poesia, fantasia. Gente, não importa. Leiam. E pais,
invistam em livros. Eu acho que os pais têm investido muito mais dinheiro em celulares e joguinhos de computador do que livros. Livros são mais baratos, duram mais tempo e vão ajudar os seus filhos muito mais do que qualquer joguinho de computador. Então, eu acho que a leitura faz parte da vida familiar das pessoas, tem que saber fazer parte do nosso dia a dia. O tempo de sentar e ler. A gente tem tempo para escovar dentes, para comer, para tomar banho, não é? Para assistir televisão. E por que a gente não pode ter um tempo para leitura? Então, por favor, invistam os livros. Invistam em livros. Eu tenho certeza que seus filhos vão ser muito mais bem-sucedidos na escola e todas as pessoas que estão aprendendo uma língua vão conseguir desenvolver um excelente vocabulário lendo livros. Então, fica a dica. Beleza, ótimo. É isso mesmo. Isabel, suas palavras finais. Olha, portanto, eu também incentivo a leitura o mais possível, portanto, a leitura é a base de toda a aprendizagem, estimula a imaginação, aprendemos um vocabulário que se não lermos não será tão pleno e é viajar por mundos completamente diferentes, portanto, podemos divertir-nos, portanto, estão garantidos sempre. Pelo menos nos meus livros, mas na maior parte deles também. Muito mistério, aventura, ação, suspense e divertimento, porque ler é sempre um prazer. Boas leituras. Obrigada, é isso mesmo. Cissa, a sua mensagem. Bom, eu diria que a experiência que eu tive quando criança, aprendendo um segundo idioma, o inglês, tendo a oportunidade, depois, durante toda a minha vida, ler em inglês para não perder esse idioma. Eu posso dizer que eu me tornei uma escritora, por quê? Porque eu li tanto em inglês, eu precisei ler tanto para não perder o idioma, que eu não sabia que eu estava enriquecendo a minha imaginação. Eu achava que eu só estava lendo para poder não perder o inglês. Depois eu aprendi francês, fiquei, obviamente, deslumbrada com línguas, e aprendi italiano, 6 anos de alemão, sempre lendo, lendo, porque não podia perder. Nisso, eu descobri o tanto de informações. Então, eu diria aos pais, aos tios, quem puder fornecer um curso de inglês para o filho, quando pequeno, quanto mais jovem possível, vocês não têm noção o que isso abre, a autoestima que cria no ser humano quando ele percebe que ele pode sim falar outra língua. Ele vai viajar, ele vai voltar assim, perplexo, como eles falam? Eu não entendo nada, agora eu estou entendendo tudo. Então, façam isso, invistam no inglês. Vocês não vão se arrepender. É, isso aí. A escola da Meire está aqui para isso. Né, Meire? Com certeza, eu agradeço muito a presença de vocês e eu sou muito feliz de juntar tanto quem produz literatura com e ensina o inglês, né? Que é isso que a gente quer, juntar forças para que o leitor, para que a criança, para que o jovem, para que o adulto cada vez mais amplie seu conhecimento e possa ser feliz, né? No que ele escolher na vida dele. Muito obrigado pela presença, um abraço e até a próxima. Obrigada, tchau. Obrigada.